O cara praticamente inventou o gangsta rap vida louca no Brasil. Foi a voz da quebrada sem voz e virou um ícone da música brasileira. Sejam bem-vindos a mais um Carburografia, o quadro onde eu explano a vida dos ervo afetivos notáveis, e hoje eu vou falar do Mano Brown. Eu fiz o que era necessário para uma época e tal. Era uma prioridade de todos, entendeu? Lutar pela raça e tal, pela quebrada, era uma prioridade. Você não podia adverir nem a discussão para outras coisas para não dividir. A bandeira era essa. Periferia, pão, depois nós debatemos outras ideias. Antes de começar, deixa eu falar da Loja 1-2, que tá tendo novidade com as peitas do How To, inspiradas no quadro mais paloso da história do 1-2. E mano, cheio de easter eggs, com quatro modelos aí pra você ficar chavoso. Então não vacile e cola lá na Loja 1-2 e garante a sua, fechou? Mas vamos começar esta bagaça aqui. Pedro Paulo Soares Pereira nasceu em abril de 1970 em São Paulo, meu. Ele é filho da dona Ana e de um pai que ele nunca conheceu. O Pedro Paulo nasceu no Capão Redondo, que pra quem não conhece, é no extremo sul aqui de São Paulo. E era uma quebrada bem treta. E não sou eu que tô falando, não, mano. A mortalidade aqui na Zona Sul era o recorde mundial. Capão Redondo. Então a gente cresceu nos anos 80, na época mais violenta, do bairro mais violento. O menino Brown tinha tudo pra virar estatística, porque ele era filho de mãe solo, de uma casa sem fartura. Ele largou o colégio depois da oitava série, só que ele tinha música. Desde moleque ele ouvia black music, o soul, o funk com Tim Maia, Jorge Ben, Cassiano e James Brown. Que aliás, foi de onde surgiu o vulgo que ele carrega até hoje. Porque ele colava nas rodas de samba lá e mandava uma batucada do funk. Aí a galera começou a tirar uma onda com a cara dele. Aí os caras colocou o vulgo de James Brown. Já zoando, tá ligado. E a roda de samba não era só pra colar atravessando com o James Brown, não, mano. Ele chegou a ter um grupo de samba mesmo, mandava lá no repique. Mas o que mudou o rolê todo foram os bailes de black music. Na época tinha o Chic Show, o baile do Palmeira, o Zimbábue. E é muito doido que eu já falei dessa cena em vários Carburografia, né? Do Tim Maia, do D2, Sabotagem. Que inclusive tá tudo aqui na playlist. Mas a brisa é que essa cena era também um espaço pra galera se apresentar. Tinha os concursos, pá, né? Aí tá lá o Mano Brown com 16, 17 aninhos, magrelo, cabelo afro na estileira e com um rap escrito numa folha de caderno. Aí ele chegou lá no dia... Eu não participei, me faltou um tênis. Pra aí. Não tinha um tênis pra cantar. E isso era muito importante pra nós, né? Você sabe disso. Sempre foi. Você tá apresentado com o tênis naquele dia certo ali, era importante. Boatos que essa letra aí nunca virou música e nunca viu a luz do dia. E não foi aí que o Pedro Paulo virou o Mano Brown. Além dessa cena dos bailes de black music, o hip hop brasileiro começava a engatinhar no metrô São Bento. Que, como é uma região central aqui de São Paulo, vinha moleque de tudo quanto é canto da cidade. O Pedro Paulo colava lá da Zona Sul com o primo dele, o Paulo Eduardo, que mais tarde ia ser conhecido como Ice Blue, e que aliás gosta do verde mais do que lasanha. E da quebrada da Zona Norte colava o KLJ e o Ed Rock. Esses dois estavam bem na crista da onda do hip hop que estava surgindo no Brasil. O KLJ já tinha uns pick-up e o Ed Rock mandava uma rima pesada. E a primeira vez que o Brown viu eles tocarem, mano, já ficou em choque. Fui na reta dele, DJ! Ele já era tímido assim, tentou se esconder. Eu fui na reta dele. Abracei, levantei ele assim. Só pra lembrar que isso aí era nos anos 80. Por mais que os caras estivessem com a revolta adolescente assim, a criatividade a milhão, gravar um disco era o preço de uma casa própria. O Brown conviveu por muito tempo com o sonho do rap, enquanto dava o trampo de office boy, no almoxarifado e onde mais desse pra tirar uma grana. Até que a vida conspirou pro bagulho andar. Acabei de ser promovido, eu fui caguetado por causa de um Danone. Os caras vai promover o mais novo, paulista. Cara de ladrão, bigodinho, cantando rap de quebrado, ele já sabe estranho, entendeu? Eu fui caguetado e perdi um emprego. Esse cara me empurrou pro Racionais, ele fundou o Racionais. Esse arrombado. A primeira chance veio em 1988, numa coletânea da Zimbábue Records, o Consciência Black Volume 1. A letra já era pesada, mano, cheia de realidade visceral da quebrada, mas o Brown tinha aquela voz de um moleque de vila. Justiceiros são chamados por eles mesmos. Essa coletânea foi a primeira vez que eles assinaram como Racionais MCs, e o nome veio da influência direta do disco Racional do Tim Maia.
o brabo reconhece quem é brabo, né, meu parça? 2 anos depois, eles assinaram o contrato para gravar o primeiro disco. E em 1990, eles lançaram Holocausto Urbano, com 6 faixas e só o fino do sample, mano. Tem James Brown, Barry White, Public Enemy, Michael Jackson. Desde o começo, os caras já tinham uma preocupação de garimpar uns beats foda. Ei, boy, o que você está fazendo aqui? Como eu falei, nessa época era bem caro ir pro estúdio gravar. Por isso ainda vale a pena prensar um disco mesmo que fosse só com 2 faixas. E então em 1992 eles lançaram o EP Escolha Seu Caminho, que tinha só 2 músicas. E uma delas, A Voz Ativa, em versão pra rádio, pra baile e a capela. Eu tenho algo a dizer e explicar pra você, mas não garanto, porém, que engraçado eu serei dessa vez. Essa música ainda foi homenageada pelo Marcelo D2. E mais recentemente pelo Dexter, o 8º Anjo. Mas não garanto, porém, que engraçado eu serei desta vez. Devagarzinho assim, os Racionais começaram a ganhar um nome pelas quebradas aí por aí. E pensa que era uma época sem internet. O jeito do grupo ficar conhecido era tocando em tudo quanto é buraco que desse. E no boca a boca da molecada, que era o que tinha. Aí eu dei o contato na mão do mano e comprou umas fichas. Eu lembro dele no orelhão assim na rua do Kleber, assim, de ficha pendurada no braço, se assim, ligando pros caras. No mesmo, ele fechou um show naquele dia, não foi? Primeiro dia ele já fechou 1. Caralho! Acabou a miséria. Tem uma brisa muito doida que em 91 o Public Enemy veio fazer um show aqui em São Paulo. E do nada tá lá, Racionais, abrindo pros caras. Aí você pensa, pô, os caras tão com contato forte, né? Abrindo show gringo, pá. Mais ou menos. No meio da segunda música, eu invadi o palco. Vacilaram, né? Na segurança, um passou pra lá, outro pra cá, ficou um vácuo. Quando o segurança chegou, eu já tava com o cara, o dono é ele, pá, lembra de mim? Ou seja, nós invadimos, ninguém convidou. Se não invadisse, nós não teria chegado lá. E toda essa meteção de louco, todo o corre, fez o sonho dos caras, que era viver de música, pagar as contas, sustentar a casa com o rap cada vez mais real. E o bagulho começou a virar em 1993, quando eles lançaram o Raio X Brasil. Esse álbum já tem uma das características mais fortes do Racionais, que é aquela letra quilométrica, cinematográfica, tá ligado? É música de 10 minutos, descrevendo todo um cenário, os personagens, as motivações, com um plot twist, o caralho, contando a realidade da quebrada sem massagem. Desse álbum estouraram Fim de Semana no Parque. Chegou fim de semana, todos querem diversão. E Homem na Estrada. O homem na estrada recomeça a sua vida, sua finalidade, a sua liberdade. O sample desse álbum também é cabuloso, porque tem Marvin Gaye, Jorge Benjor, e ela partiu do Tim Maia, que foi apresentado pra toda uma outra geração nessa época. Que é um som que do Tim Maia que meio que passou batido pela nossa geração. Quando eu ouvi, eu falei, porra, mano. Tem uma história lendária também, que os caras já eram conhecidos assim na quebrada, mas passavam perrengue igual. Teve um dia que o Brown e o Ice Blue resolveram ir numa encruzilhada, fazer um trabalho pra abrir os caminhos assim e tirar a zica. Nessa, tinha a casa do Blue, aí tinha uma ribanceira e a casa do Brown. O Brown conta que ele botava 50 centavos de gasolina, daí ele descia a ribanceira na manguela e subia com 50 centavos que ele tinha colocado. Nesse dia do trabalho, eles esqueceram de botar os 50 centavos e o carro ficou bem no meio do bagulho. Aí o que aconteceu? A gente começou a empurrar esse carro à 00:01, lá embaixo. Quando deu 6 horas da manhã, a gente chegou lá em cima na saída, empurrando esse carro na ladeira. Ali foi o primeiro show que a gente abriu, foi depois dessa fita aí. E a aprovação funcionou, porque o show de lançamento foi na quadra da Rosas de Ouro, com casa cheia, tipo umas 10 mil pessoas no pico. Como é que você bota 10 mil pessoas pra dentro só no boca a boca? Era a galera de tudo quanto é quebrada de São Paulo em peso. Era uma música que falava da realidade, dos perrengues da periferia. Era a voz de protesto de quem não tinha voz. Os 2 singles desse álbum viraram tipo um hino instantâneo do rap nacional. Os caras começaram a fazer show pra caramba. O que antes eles tinham que ficar implorando pra conseguir tocar, agora era agenda disputada no tapa, porque os caras sabiam que a casa ia lotar. Eles ainda lançaram a coletânea Racionais MCs, que tem essa arte aqui, que virou camiseta e adesivo quase que obrigatório em toda a moto de quebrada. Aí como começou a entrar uma grana, você pensa, pô, os caras se profissionalizaram agora, né, com gravadora, terninho e pá, só que não. Era uma banda que se comportava como gangue, nunca foi uma empresa. O dinheiro chegava repartido que nem assalto, pá, pá, pá.
por causa do sumiço com o seu dinheiro, ninguém investir em nada. Os Racionais tinham criado um público gigante na quebrada e em várias quebradas. Isso deu autonomia para eles criarem o próprio selo, Coisa Nostra, e ter controle mesmo sobre o som que eles iam fazer. Em 1997, eles lançaram o álbum Sobrevivendo no Inferno. E que aí, mano, mudou completamente o rap nacional, a música brasileira, a cultura marginal, a cultura de quebrada. O álbum é o extremo do visceral e o extremo do poético ao mesmo tempo. Tem uns beats tão classudo que hoje toca meio segundo e todo mundo já sabe que é Racionais. E cimentou de vez o estilo cinematográfico da acima de 10 minutos. É tipo um Scorsese te contando uma treta mais cabulosa do fundão, sabe? Que eu gosto desse clima Hitchcock, esse clima de suspense. É como se você estivesse realmente comigo ali do meu lado, vivendo aquilo ali. E hoje, em época de Twitter, é muito louco pensar que fazia a molecada decorar aquelas letras de 3 páginas assim como se nada. Nele tem músicas tipo capítulo 4, versículo 3. Minha canção é ruim, esvazia o lugar, eu tô em cima, eu tô afim, 1, 2 pra tirar. Mágico de Oz. Queria que Deus ouvisse a minha voz e transformasse aqui no mundo Mágico de Oz. E talvez a música mais icônica dos Racionais, o Diário de um Detento. Será que Deus ouviu minha oração? Será que o juiz aceitou a apelação? Essa música é tão peculiar que muita gente jura de pé junto que o Brown é sobrevivente do massacre do Carandiru. Mas nenhum deles nunca cumpriu pena. E a brisa é que o Brown dificilmente aceitava a rima de outras pessoas, né? Mas um belo dia ele colou no Carandiru e uns parça falaram que de um mano, assim, que escrevia umas paradas. E quando foi ver, era um tiozinho carequinha com cara de jogador de dominó. Ele entregou a letra pro Brown como quem não quer nada, assim, tipo, ó, vê se tem alguma coisa aí. Daí ele leu e falou, parça, o bagulho é pesado, eu vou dar uma trabalhada. Ele mexeu aqui e ali e gravou pra esse disco. Um tempo depois, ele ainda foi caçar o cara na cadeia e mostrou, ó, gravei aqui, teu nome tá no crédito, essa música é nossa. O Jocenir, o autor original, ainda escreveu um livro contando toda essa brisa e a história dele que tá no livro Diário de um Detento. Foi nessa época aí, nesse contexto, que eu conheci os Racionais. Mas eu, moleque de prédio criado a leite com pera, confesso que só fui ter dimensão do que era aquilo, do que significava aquelas músicas, muito depois de velho. Eu dei um salve pro meu parça Lode, que tava no epicentro da parada pra falar dessa brisa. Salve, Will, muito obrigado aí pelo convite, cara, é uma honra estar aqui. E olha, esse álbum, mano, Sobrevivendo no Inferno, não é só muito importante pro rap nacional na questão estética, né, e o que ele mudou na música, mas porque é uma representação brasileira muito certa do que tava acontecendo naquela época. Infelizmente, acontece muito até os dias de hoje, né, é um álbum que realmente marcou uma geração. Pra vocês terem uma ideia, quando esse álbum saiu em 1997, o Mano Brown, ele tinha apenas 27 anos, cara. Eu tava ali com os meus 7 anos de idade e o meu pai, ele comprou na Feira do Rolo esse álbum aqui, esse mesmo CD que eu tenho em mão. Eu ganhei do meu pai quando eu tinha os meus 7 anos de idade e, mano, me ajudou pra caramba na escola, porque tinha uma parada que rolava que era o seguinte: se você não soubesse a letra completa de capítulo 4, versículo 3, você tomava um pescotapa. Pois é, isso era moda na onde eu morava e eu e meus amigos cansava de ficar correndo na escola cantando din din dom, o rap é o som. Eu não tenho certeza se esse foi o meu primeiro contato com Racionais, porque como eu já falei várias vezes nos meus vídeos, quem cresce na periferia normalmente já cresce escutando muito rap, né? Desde Facção Central a Racionais MCs, e o meu pai era um cara que ele colocava muito pra gente escutar e a gente ficar prestando atenção nas letras, porque esse álbum aqui, ele trouxe vários singles aí que foi sucesso pra caramba e relatava muitas coisas que tinham acontecido ali naquela época. O Diário de um Detento eu acho que é um dos melhores exemplos, porque infelizmente o caso até hoje não foi resolvido e o Mano Brown, ele narra como foi a chacina, né, que matou mais de 111 presidiários lá no Carandiru. E eu tenho certeza que esse álbum aqui marcou uma geração boa aí de jovens e adultos, porque o meu pai, por exemplo, quando ele comprou isso daqui, ele não tava prestando atenção se era um álbum muito violento, se ia chocar a gente de alguma forma, porque ele já fazia a mesma coisa com Facção Central, colocando pra gente ouvir e prestar atenção na letra, no que o cara tá falando, porque era aquela realidade que a gente vivia, e o meu pai não queria ver a gente moscando, sabe, tanto pra polícia como pra outras situações ali no bairro onde a gente morava. Então eu agradeço muito a ele por ter me dado esse CD aqui e ao mesmo tempo ter feito muito parte não só da minha infância, mas da minha adolescência também, porque é uma parada que eu escutei tanto, cara, que eu entendo a importância desse álbum desde moleque, porque depois que você cresce, infelizmente, você percebe que muitas das coisas que tá cantada aqui lá em 97 ainda não mudaram. Então pode ter certeza que sim, esse é um álbum que mais representou a experiência social, racial e emocional do jovem negro periférico ali e que conseguiu trazer tudo aquilo que a gente via na periferia no nosso dia a dia, no nosso cotidiano e as nossas frustrações e raivas
e colocou aqui em forma de música e muita poesia, mano. É um álbum que foi muito importante para muitos jovens aí, e eu tenho certeza que para muitas pessoas que estão assistindo esse vídeo. Valeu aí, Load, pela moral, e segue o canal dele, que ele tá sempre fazendo vídeo sobre rap, cultura pop, só conteúdo de qualidade. E se antes os Racionais tinham reconhecimento da quebrada, agora chegaram no Brasil inteiro. Eu lembro que na época as rádios bombavam, mano. Tudo que fazia sucesso tinha que tocar na rádio. E os Racionais nunca chegavam nas rádios grandes porque as músicas dos caras tinham 10 minutos e rádio era 3 minutos sem ideia. Tinha música de 4 minutos que era picotada só pra tocar na rádio. E tinha que ser quadradinho, com introdução, verso, refrão, verso, refrão. Mas como é que você vai picotar uma música sem refrão, que conta toda uma história? Vai picotar o final do bagulho e terminar no meio? Os Racionais inverteram esse jogo e tocava lá os 10 minutos de Diário de Detento várias e várias vezes. A MTV era outra cheia de regrinha que se dobrou de vez pros Racionais. Hoje tem gente que nem pensa muito nisso, mas se um programa tivesse meia hora, tocou Diário de Detento já foi um terço do programa só com ela. Mas eles se dobraram mesmo na premiação do VMB de 98. Os caras dificilmente colavam em rádio, TV, jornal, qualquer mídia muito grande na época. Quando chamaram eles pra colar no VMB, eles já chegaram com um monte de exigência que era pra não ir mesmo. Ah, tipo, sem toalha branca, daí os caras da MTV, beleza. Ah, eu vou levar uns 20 parça da quebrada aqui, daí os caras, beleza. Ah, a gente quer 10 histórias de Lemon Head. Aí tava em casa, né, MTV? Aí os caras tiveram que ir, né? E quando eles ganharam o prêmio de escolha da audiência, subiu lá os 4 mais uma banca que dava pra fazer um time com camisa ou sem camisa fácil. E quando eles começaram o discurso, eles, mano, eu vou falar o que eu quiser. E quem que vai tirar o Mano Brown mais a banca de mais de 20 de lá? Esse prêmio aí vai pra todo o meu povo que veio da África, enriqueceu a Europa e a América do Norte. O que sobrou pra nós, mano, meu, foi a favela, foi a cadeia. Sou personificado pelo fenômeno da natureza. O Sobrevivendo no Inferno vendeu mais de 1,5 milhão de cópias e entrou na lista dos 100 melhores álbuns da música brasileira. Ele foi leitura obrigatória no vestibular da Unicamp em 2020 e foi presente do prefeito Fernando Haddad pro Papa Francisco e quebrou na base da voadora todas as barreiras da cultura de quebrada. E sem contexto nenhum, só porque sim, mano, o Suplicy no show dos caras. E o Suplicy recitando Racionais no Senado. Se eles me pegam, meu filho fica sem ninguém. E o que eles querem? Mais um pretinho na Febem. E é muito louco que, ao mesmo tempo que aquilo era revolucionário, um tapa na cara da sociedade que não fazia ideia da vida na quebrada. Olha a brisa do Brown sobre isso. Eles não viam porque eles estavam cegos. Tava na cara deles. Eles não encontravam com os moleques no farol, eles já não tinham visto assalto, eles não tinham visto as favelas multiplicando na cidade, eles não acompanham o noticiário. Como é que você ignora a pessoa que está na sala da sua casa, cheia de problema, triste, cabeça baixa, você não percebe? Aí quando o Racionais vem falando o óbvio, a sociedade, nossa, os caras é foda o quê? Eu sou semi-analfabeto, parceiro. Eu falei o óbvio. E agora com a bandeira fincada no bagulho, já com uma graninha, com um prestígio, os caras sacaram o valor que era criar uma cena de rap nacional. Eles ajudaram um monte de grupo que tava crescendo, RZO, Sabotagem, 509E, Facção Central. Uma banca dessa geração aí passou pelos caras. E a galera colava junto mesmo. O camarim dos Racionais era um bagulho lendário. Era uma fumaceira de umas 50 cabeças de tudo quanto é cidade pelo Brasil. Era tipo um rolê itinerante do Capão. Reza a lenda que nesses rolês aí o Brown era o cara que ficava no prumo, só na contenção. Até porque a dona Ana, mãe dele, colava em vários shows e não tem como dar teto preto na frente da mãe, né? Só um passeatinho de quebradinha, sem dar goela. E por causa do sucesso do Sobrevivendo no Inferno, tava todo mundo de olho na sequência dos Racionais. E em 2002, eles lançaram Nada Como Um Dia Após o Outro Dia. E foi logo um álbum duplo, mano. Esse álbum tem várias paradas que consagraram Sobrevivendo no Inferno, só que eles deixaram ainda mais refinado. Tanto de temática, de rima, de sonoridade. Ele faz jus à posição dos Racionais não só na cena do rap, quanto no cenário musical como um todo, que eles tomaram por direito. Nele tem Vida Louca Parte 1. Vem Deus que ele é justo, irmão, nunca se esqueça. O Vida Louca Parte 2. Deixa eu falar pra você, tudo vai, tudo é fácil, irmão. Nego Drama. Entre sucesso, a lama. E Jesus Chorou. Porra, vagabundo, vou te falar, tô chapando. E um detalhe aqui é que esse quadro é o Carburografia, e eu mal falei de ganja. A brisa é que o Brown é bem discreto sobre várias paradas. E pra quem canta sobre a realidade quebrada, queimar um beck não é uma questão, mano. Quer dizer, pros homens é uma questão, né? Mas pras pessoas de quebrada não é uma questão. Nessa música mesmo tem essa rima, ó. Vai vendo, parei pra fumar um de remédio pros moleque lá.
gata fica nos prédios. Tipo, é um bagulho que acontece, todo mundo sabe e vida que segue, não é uma questão. O Brau já falou que curte queimar um beck e dar um rolê de carro, pensar na vida, escrever umas paradas. Mas ele deu uma entrevista pra Trip e tava lá com o beck dele, que continuava não sendo uma questão. Mas pelo tamanho dessa tronca aqui e o jeito que ele tava trocando ideia como se nada, eu só acho que ele é versado no bagulho e tem conhecimento de causa. O que faz mais mal, uma dose de 51 ou um cigarro de maconha? É o 51. Certo, parado. Então ele não tá preso, esses caras não vão preso. Porque eles não são preto, não são morador de favela, não são morador de periferia, eles não vão preso. Agora, um comerciante de maconha, ele vai preso. Esse álbum recebeu um monte de crítica positiva, vendeu bem, eles estavam com um show pra caramba agendado, mas aí começou uma zica monstra. Teve um show em Limeira que os homens acharam ruim umas letras lá e foram lá cobrar. Eles foram expulsos do backstage e ameaçaram dar uns pipocos no Brau na saída. O Brau terminou o show e virou pro Blue e falou, mano, qual vai ser? E o Ice Blue, mano, vamos pra dentro. Só um detalhe aqui, que na época o Brown tava do tamanho de um armário e o Ice Blue é faixa preta de jiu-jitsu. Mas sair na mão com os homens armados, mano, ia dar bom. Quando eles foram pra saída, tinha umas 100 pessoas que era fã dos caras cercando a saída. Aí não tem como dar pipoca em geral, né? A galera cercou a banda, protegeu dos homens e escoltou até o busão. Outra brisa toda torta foi num show em Bauru. Rolou uma treta que ninguém sabe porque até hoje, mas não tinha nada a ver com o show e o mano foi baleado. E não sei porque caralho, levantaram o cadáver do cara e foram empurrando até o palco e botaram o cara lá baleado no pé do Mano Brown. Lógico que ele parou o show na hora e ficou bem abalado e falou, mano, se tá acontecendo esse bagulho aqui, vocês não estão entendendo nada do que eu tô cantando. E foi tão pesado que mesmo rodando o Brasil inteiro com show, fazendo grana, nesse dia ele falou, mano, vamos cumprir a agenda de show que tem marcado e vamos dar um tempo. Eles ficaram mais de um ano parado pra botar a cabeça no lugar e se livrar dessa brisa toda torta. Mas como a zica tava instaurada, em 2007 eles fizeram um show na Virada Cultural aqui em São Paulo. E o bagulho era sensacional, mano. Palcão monstro montado na Praça da Sé, show de graça, moleque de quebrada tudo em peso no centro e não deu nem meia hora de show, os homens começaram a avacalhar. Tacaram bomba, gás lacrimogêneo, tiro de borracha e a galera correu pra tudo quanto é lado. O Brown ainda tentou acalmar e controlar o pessoal pra ninguém se machucar, mas os homens tava da pá virada e quem ia ficar pra tomar um tiro de borracha? Essa correria de um lado pro outro aí só vai machucar as pessoas que não tem nada a ver. Cuidado com essas armas aí, cuidado com essas armas aí, não atira de ninguém não, hein? O bagulho foi zoado demais e o Brown mandou a letra. Acabou, a festa acabou de acabar, meu. A festa acabou. Depois, eles ainda sofreram um boicote da prefeitura, porque qualquer casa de show que fosse contratar os caras passava uma inspeção ridícula, que se tivesse um extintor faltando 10ml, a casa era fechada. Eles ficaram anos sem conseguir fazer show aqui em São Paulo. Eles tiveram que parar de novo, cada um foi tocar outros projetos, ajudar outros parça. Nesse tempo aí, o Brown ainda tomou uns enquadros e mais de uma vez foi detido com perigosíssimos baseados de cannabis sativa. A parada só foi mudar na outra década. Em 2012, eles colaram na última edição do VMB e eles foram de novo com aquela banca gigante, se apresentaram lá com uma prévia do que tava por vir, com Cores e Valores. Tocaram os clássicos e foi pesado mesmo pra quem tava parado há uns anos. E aqui uma nota de rodapé. Você lembra que o Brown falou? Em 2013, pra ninguém ficar com dúvida, eles tocaram de novo na Virada Cultural. Uma estrutura gigante na Júlio Prestes, show de graça, solzinho gostoso, aquele mar de gente, zero treta, o show foi histórico. Além de tudo, Brown recebeu o prêmio Santo Dias de Direitos Humanos na Assembleia Legislativa de São Paulo. Aparentemente ficou claro quem tava com a razão, né? Em 2014, depois de 12 anos sem lançar um álbum de estúdio, os Racionais lançaram Cores e Valores, uma pegada diferente de tudo que eles já tinham feito. Tinha músicas tipo Quanto Vale o Show, do rock ao black, as mais top, os dias de mais sorte, eu via no som pop. E Cores e Valores, que dá nome ao disco. Fechou, neguinho, eu trouxe um duverdinho. Nuvens e ovelhas negras desde sempre, acompanham-me. Aqui o público ficou meio dividido. Alguns acharam que era um amadurecimento dos caras e outros acharam um estranho, música de 1 minuto e meio. Fugiu do que eles estavam acostumados, né? O álbum ainda ganhou como melhor disco brasileiro do ano pela revista Rolling Stones. E quanto mais o tempo passa, parece que mais a brisa vai batendo. Tem música de 30 segundos, mas Deus tá vendo aí você de chavando TikTok, tá, pai? Depois desse álbum, parece que o Brown se livrou de umas amarras aí, tá ligado? Deu uma folga em carregar o fardo gigante do rap e entrou numas brisas bem diferentes. Primeiro ele fez um feat com o Naldo Beni, e bem na pegada do Naldo mesmo. Dois Beni, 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 Brown, Brown e Beni.
responde. E pra quem não curtiu o feat e achou que ele tava se distanciando muito do rap, ele criou um projeto inteiro com outra pegada, o Bug Naip. Hey, preciso fumar. É mal de amor. Eu, como não tenho uma ligação tão forte com rap, pra mim foi mais fácil ver o Mano Brown dançante e romântico e achar da hora. E o cara não vacila, né? Chamou só gente cabulosa pro projeto. Ele tocou com o Seu Jorge, o Ed Mota, Max de Castro e o Lino Cris, que tem o soul na voz. E a galera que torceu o nariz, sei lá, mano, vai querer que o Brown carregue a cara de marrento pra sempre? E o cara ouviu soul, funk a vida inteira, tá nos samples de todos os álbuns do Racionais. É uma parada que ele curte, ele entende e faz parte dele. Pra bagunçar, eu falo, agora eu tô romântico, mas às vezes eu mesmo repenso, eu questiono a Roma, eu sempre fui romântico, sempre acreditei em coisas impossíveis. E o da hora é que o Brown, que era bem reservado, tinha sempre aquele lugar de conforto com aquela imagem de ícone do rap, agora parece que não tem mais receio de entrar nos projetos que ele tá afim. Os caras queriam que eu fosse uma coisa que eu não era. Eu sempre fui verdadeiro nas ideias, mas eu não era aquele personagem, aquele cara que não dava risada, fugiu do meu controle, entendeu? Acho que a foto, aquela... Esse dia eu vi uma capa que eu falei, Kleber, essa Bíblia na mão, cara. Mais recentemente, ele fez um feat com o MCJP pra música tema do Free Fire. Essa vida é um game, aperto, play, caos, inimigo, quer me dar pause. Free Fire, se você não conhece, é um jogo pra celular que no Brasil é gigante entre os moleques de quebrada. Porque roda em qualquer celular, usa pouca internet e tem tudo a ver com quem o Brown sempre conversou. Eu particularmente achei genial. Teve show de abertura no Mundial, com aquelas coisas cabulosas de esporte, sabe? Eita, o Brown se reinventando com 50 anos, mais afiado que muita molecada, é um bagulho muito doido. Mas o cara também é pai de família, casado há quase 30 anos, tem um filho, uma filha já crescido. Não dá pra pagar de gangsta pra sempre, né? De repente eu tive que encarar muitos seguidores do Racionais que eram radicalmente contra qualquer palavra que não fosse estilo Racionais. Uhum. Como se aquilo te fizesse menos negro, menos homem, menos engajado, menos preocupado. Isso é absurdo. Uhum. É o típico pensamento de quem não gosta de música. E a última dos caras é que eles fizeram uma turnê de comemoração de 3 décadas com gravação de DVD, minidoc e os caralho. Tipo, 30 anos é muito tempo e todo mundo ativo, produzindo, contribuindo pra cena. Mano, só reverência. E hoje, passados anos, eu penso, o que que um moleque de 21 anos podia fazer de tão mal contra o sistema fora aquele rap? Não tinha dinheiro pra pegar o ônibus e já ameaçava o sistema. E o sistema acreditou. O que eu poderia fazer na conta mais fora aquilo ali? Sei lá, pegar uma arma, virar assaltante, morrer rápido. Se você curtiu esse vídeo, deixa o like, se inscreve se não for inscrito e dá uma olhadinha nos outros carbonografias que eu já fiz por aqui. Comenta também o que foi o Racionais na sua vida, que música te provocou a brisa pesada e quem você quer ver nos próximos episódios, fechou? Tamo junto, caralho. Esse conteúdo se destina à educação sobre drogas e redução de danos pro usuário, com a liberdade de expressão amparada pelo Supremo Tribunal Federal no julgamento da DPF 187. Caralho, a gente tá foda, cara. Ugh.